Eu me arrependo de não ser senador, porque eu representaria o impeachment do Marco Aurélio Mello no Senado da República. Que foi um absurdo. O Senado pode fazer o impeachment de membro do Supremo Tribunal Federal. Que conversa é? O que o Marco Aurélio Mello fez hoje é indigno de alguém que conhece direito. Nem estudante de direito concorda com o que ele fez. O cara, antes de entrar na universidade, não concorda com o que ele fez. Primeiro que não tem impeachment de vice. Não existe impeachment de vice-presidente da República. Vice não é cargo. Vice é expectativa de cargo. O vice só substitui o presidente numa questão eventual. Está claro, e o Supremo Tribunal Federal decidiu, quando decidiu tudo a favor da Dilma, decidiu que aquela questão de aceitar ou não o impeachment era poder exclusivo do presidente da Câmara dos Deputados. Goste ou não do Eduardo Cunha, com os defeitos que tem o Eduardo Cunha, com as virtudes que possui o Eduardo Cunha, ele é o presidente da Câmara, não é o Marco Aurélio. Marco Aurélio é um ministro do Supremo Tribunal Federal que não honra a tradição do Supremo Tribunal Federal. Aliás, se o Supremo não derrotar o Marco Aurélio por 10 a 1, o Supremo vai ficar muito mal. No recurso que o Eduardo Cunha vai fazer, ele vai ganhar de 10 a 1. Porque não pode fazer isso na Faculdade de Direito. Ele está se comportando como um anarquista do direito. Como um anarquista jurídico. Porque não tem isso, não tem embasamento. Não tem embasamento nenhum, não tem fundamentação nenhuma. Ele está lá se comportando como um militante do MST para dizer o seguinte: se a Dilma sofreu impeachment no Senado, pode recorrer ao Supremo, porque ao Supremo é a última palavra. Mentira! No impeachment, a última palavra é do Senado. E o Supremo acabou de decidir isso. Então, já teve decisões memoráveis do Marco Aurélio Mello. Mas tem pessoas que caminham na história bem e depois fazem questão de ir para o lixo da história. Tá na hora de essa decisão é para ir para o lixo da história.